É nesse cenário lindo que eu venho trazer uma palavra de Deus para mim e para a tua vida. Deus não é só Deus que envia palavra de bênção, palavra de vitória, palavra de que tudo vai dar certo, não. Deus também é um Deus que envia palavra de conserto. Então nesta tarde, é esta palavra que eu tenho para trazer para mim e para a tua vida. Conserta o teu altar, para que a bênção do Senhor venha recair sobre a tua vida. Louvado seja o nome do Senhor. Muitas vezes tem alguma pedra desajustada e nós precisamos reajustar esta pedra para que nós venhamos ver o fogo do céu descer e consumir. Foi isso que Elias fez. Ele primeiro consertou o altar, depois invocou o nome do Senhor e só então ele viu o poder de Deus agir. Louvado seja o nome do Senhor. Então nesta tarde a palavra que eu tenho para mim e para a tua vida é de conserto. Conserta o teu altar para que a glória do Senhor, o poder de Deus venha descer sobre a tua vida e você possa usufruir das bênçãos que estão preparadas para a tua vida. Amém? Que Deus te abençoe em nome de Jesus.